grindar pra ver. Ah, vai tomar no cu, velho. Que fudeu também. Ah, o cara não consegue fazer os mapinhas dele, aí fica lá. Poxa, mano, se fudeu. Todos esses anos dessa vida minha, cara, nunca dei um rage assim no osso. Não é rage, mas nunca fiquei assim. Só Deus gamer mesmo. Pode dar pau. Ah, eu tô no roteiro. Até final, eu tô no roteiro MG, meu. Não dá. Pode dar pau. Marcinha, entra onde? Eu tô dando hack, pô. Que hack, mano? Que hack, mano? Hack pra mim é que tem na sala, tá ligado? É mais hack. É hack de recording, seu idiota. Eu imagino que aqueles caras da minha sala, eles não sabem brincar, tá ligado? Marcinho, acho que joga. Eu falo qualquer coisa, os caras já acham que isso tá pulando zero, tá ligado? Ah, o Leo Tutu mandou um negócio. Que adianta não ter lag, sendo que meu troco abaixou. Tem essa, mano. Que tem. Nunca dropei zero no ODM. Começando a dropar agora. Você é uma super estrela, mano, mas não vai jogar três. Olha lá, puta, só 12 estrelas. Isso, velho. Eu vou ficar cara, que ele não vai ter uma mulher que tá de baixo, cara. Que tem, bro? Uma bosta, não tem visão, uma foda. E eu com isso? Caralho, bro. E eu